deixou a gente entrar na sua terra e nós poupamos ele, nós deixamos ele na beira da estrada. É um povo que nós não acabamos com ele. Observe bem, quando Deus deu a terra para eles, quando Deus deu a terra prometida para eles, eles destruíram todas as nações que estavam perto. Mas esses filhos de Amon, esses filhos de Moab, eles estavam aqui se voltando contra eles. Aí naquele momento, Josafá vê aquela afronta e ele começa a se preocupar, mas de repente ele começa a clamar a quem pode, de repente ele começa a estar buscando quem pode. Quem sabe naquele momento ele poderia muito bem dizer assim: será que não tem um sacerdote para nós estarmos se ajoelhando diante dele? Não, ele vai buscar tão somente na presença de Deus. Ele vai procurar tão somente a presença de Deus. E o que chama a atenção, irmão, ele vai falar para Deus assim: Senhor, o Senhor se lembra da tua semente. Que semente é essa? A semente que o Senhor estava profetizando, falando a respeito de ti mesmo, através do teu servo Abraão, Isaac e Jacó. Esse servo, Senhor, que o Senhor levantou na terra, pelo qual essa nação tem se levantado, e hoje nós estamos vivendo ela. Você não se lembra, Senhor? Agora o Senhor vai deixar que esse exército, essa multidão venha contra eles e destrua tudo. Será que o Senhor não está lembrando do teu servo? Será que a tua semente, Senhor, está agora destruída? Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Mas de repente você vê que o povo fica preocupado, porque o rei diz assim: olha, eu quero que vocês olhem para cá. O que é que você quer que eu faça, rei? O rei diz: olha, vocês vão apregoar o quê? Um jejum. Vocês não vão comer, vocês não vão beber, não tão somente as mulheres, não tão somente os homens, mas todas as pessoas de mamão na caducana não vão comer, não vão beber, até a segunda ordem. E lá vai o rei colocando todo mundo para jejuar, colocando todo mundo para se humilhar diante da presença do Senhor, começando a buscar a Deus, começando por ele. Louvado seja o nome do Senhor. Agora o que chama a atenção: o povo está desesperado. Quem sabe no meio do povo alvoroço estava dizendo: agora nós somos destruídos, porque essa multidão que vem, os filhos de Amon e os filhos de Moab, são muita gente, pessoas que estão aí armadas até os dentes, e a gente não tem como se defender. Agora a gente está encurralado, a gente está numa situação aonde a gente não pode sair e não pode entrar. Louvado seja o nome do Senhor. Mas o que chama atenção: o rei está ali falando com Deus, o rei está ali conversando com Deus, aí de repente Deus levanta uma pessoa lá no meio. Deus levanta uma pessoa no meio de quem, irmão? No meio do povo que estava clamando, no meio do povo que estava buscando, no meio do povo que estava acreditando que Deus poderia agir sobre aquela situação. Louvado seja o nome do Senhor. Quem vai se levantar? Vai se levantar Jaziel, Remanagassuri, Andecanta, Labacu, Caia, Remanagassuri, Andecanta. Esse nome Jaziel significa divindade de Deus. A divindade de Deus estava se manifestando no meio do povo. Deixa eu te dizer uma coisa: Deus estava mostrando para Josafá: olha, Josafá, o teu nome já representa juízo, o teu nome já representa o meu braço estendido. Deixa eu te dizer, a minha divindade vai se manifestar nessa ação que você está dizendo, nessa ação que você está fazendo. Levanta a mão aí, eu já vou profetizar sobre a tua vida. Quem sabe você está dizendo: irmão, alguém está se levantando contra a minha vida, alguém está dizendo: não tem jeito, uma enfermidade veio contra a minha vida. O Senhor está dizendo: observe o exemplo de Josafá. Ele não foi estar falando mal do irmão, ele não foi estar na casa do pastor falando, criticando o outro irmão. O que que ele foi fazer? Ele foi buscar a presença do Senhor, ele foi relembrar as promessas do Senhor, as promessas do Senhor que estava escrita. Labassuria decantada bacaia. Quantos estão aqui relembrando o Senhor, relembrando a Deus? Quem sabe você foi para a medicina e alguém chegou para você e disse: não tem mais jeito, você vai para casa, morrer em casa. Deixa eu te dizer uma coisa: começa a orar, começa a clamar, começa a se humilhar. Deus vai levantar um Jaziel na tua vida e vai dizer: não se preocupa, a minha divindade vai estar se manifestando sobre aquilo que você acha impossível. Quem sabe alguém chegou a apontar no teu dedo, dizendo: olha, não tem jeito não, não tem jeito, tu vai morrer, tu vai descer a sepultura. O Senhor está dizendo: essa peleja
maneira de pelejar, mas eu sou o Senhor que venho como teu juiz. Eu sou o Senhor que se levanto para te dar vitória nessa situação. Só para entender,